Valeu, nação! Obrigado pela tua audiência, pelo teu carinho aqui com o nosso canal. Ontem o Tricolor anunciou a sua camisa número 2, a camisa branca. Muito linda, por sinal, gostei muito da camiseta. Mas, tem alguns torcedores que não gostaram, alguns torcedores que criticaram o modelo, que criticaram a questão da Umbro, enfim. Nós vamos falar sobre isso a partir de agora. Porque a Umbro é parceira do Tricolor há 10 anos, vai completar 10 anos ali no início do ano que vem, desde 2015. Mas, Diogo, o contrato da Umbro não vai até 2024, até o final de 2024? Não. Não vai até 2024. Eu sei. Se tu colocar ali na internet ele, contrato do Grêmio com a Umbro, final de 2024. Não é por aí. Quem garantiu isso foi o próprio presidente Alberto Guerra, numa entrevista pro Duda Garbi lá no início do ano. Ele é questionado sobre o contrato da Umbro, sobre o contrato do Banrisul, e o presidente disse, olha, o contrato da Umbro com o Grêmio, o contrato do Banrisul com o Grêmio até o final de 2025. Então, o contrato é até o final de 2025, tá? Inclusive, tem algumas informações já que a Umbro já pensa na camisa do Tricolor pro ano que vem. Então, se eles não tivessem contrato com o Grêmio, não estariam pensando na camisa do próximo ano, não é verdade? Então, o contrato até o ano que vem. Questão, então, gurizada. 10 anos de contrato, são 10 anos que o descontentamento do torcedor vem aumentando e significativamente. A torcida reclama da qualidade dos materiais, qualidade da camisa principalmente, que é uma camisa que ao lavar ela acaba desgrudando as figuras. É uma camiseta que, na opinião do torcedor, ela vem perdendo a questão, como é que eu posso dizer para vocês, a beleza. A nossa camisa é bonita, né? Mas, na opinião de alguns torcedores, ao longo do tempo, as camisas da Umbro, principalmente, ela veio perdendo aquela questão, sabe, da alma do tricolor, a questão de olhar e tu bater ali, bom, aqui camisa bonita, essa camisa me encanta, sabe? Teve esse detalhe. A torcida vem reclamando muito disso nas redes sociais. E é uma questão que o torcedor reclama, que foi principalmente com o contrato com a Umbro que isso aconteceu. Desde que o Grêmio acertou com a Umbro, essa questão vem caindo ano após ano. Questão, gurizada, o Grêmio com a Umbro teve um descontentamento muito grande no início do ano passado por conta da camisa celeste. O que aconteceu? O Grêmio fechou com o Soares, show de bola. O que a gurizada queria? A camisa celeste, que, né, que tinha a questão do Uruguai, a questão do Soares, aquela questão toda. Só que a Umbro ela não conseguiu dar conta. As lojas do Grêmio não tinham a camisa nem para pré-venda, não tinham para absolutamente nada. E o Grêmio ali perdeu de faturar muita grana, perdeu de vender muito a camisa celeste, porque a Umbro não deu conta do recado. A questão, então, porque, claro, muita gente ia no impulso, né? Camisa do Soares, camisa celeste, do Uruguai, bah, vou comprar, eu quero, enfim. No Grêmio não tinha para vender e muita gente depois acabou desistindo. Passou aquela empolgação, né? Aquela questão compulsiva de comprar e aí o Grêmio perdeu de vender. Então ali já teve um descontentamento. Mas a Umbro quer renovar com o Tricolor. Ontem, durante a cerimônia, durante uma entrevista para a Grêmio TV, que transmitia tudo direitinho lá, o Rodrigo Ribeiro, que era quem estava responsável pelo marketing da Umbro, ele chegou a dizer, olha, aqui durante a festa, vou ver se eu puxo o presidente para um canto aqui que a gente conversa já sobre uma renovação. A Umbro quer continuar. O presidente, na entrevista pro Duda Garbi, ele fala, inclusive, que o contrato do Grêmio com a Umbro é um dos melhores do Brasil. Um dos melhores do Brasil. O presidente elogia o acordo que tem com a Umbro. A Umbro hoje garante ao Grêmio 10 milhões de reais anuais. 10 milhões de reais anuais, mais 50, 55 mil camisas por ano. E aí, claro, camisa pro futebol feminino, futebol masculino, a gurizada do sub-20, sub-17, enfim. Camisa para todo mundo, a Umbro garante. Então, 10 milhões mais o material esportivo para a temporada. Para a gente ter uma noção, aqui bem séria, a Adidas recentemente fechou com o Palmeiras, tá? Por um contrato a partir do ano que vem, Palmeiras que tinha contrato com a Puma, por um valor 40% menor que o do Flamengo e 20% melhor do que o que a Puma ofereceu. A Puma oferecia, ou melhor, a Puma tinha, né, desembolsava com o Palmeiras, por temporada, 42 milhões de reais. 42 milhões de reais.
mas boa parte dessa grana não era em dinheiro. O clube colocava ali peças enviadas, né, para garantir para a categoria de base, os profissionais, o masculino, feminino, enfim. Mas 42 milhões de reais. Tá? O Grêmio hoje recebe da Umbro cerca ali de 20 milhões, incluindo toda a questão de material também. 10 milhões em dinheiro e 10 milhões em material. Dentro dos 42 milhões, ainda tinha um valor fixo, um percentual em royalties de camisas vendidas. O que, que é isso? Aqui a gente pega, vamos pegar um exemplo bem bairrista aqui, o exemplo do nosso rival. Hoje o Inter tem um contrato com a Adidas que garante ao Inter não um valor fixo em grana, e sim um valor em royalties. 27% de tudo que é vendido o Inter em bolsa. E aí dá cerca ali de 8 milhões de reais. Ou seja, acaba sendo um contrato ainda menor que o do Grêmio. Tá? E o Palmeiras tinha os 42 milhões e ainda tinha esse valor dos royalties das camisas vendidas. O Flamengo diz que recebe 69... O Flamengo que diz, tá? 69 milhões de reais por ano da Adidas. Sem incluir o material de treino. Então é sem o material de treino. 69 milhões, mais camisas para a gurizada, para jogar e tudo mais, pro time feminino, time masculino. Então é um valor já separado, separado. Só que eles vendem 2 milhões de camisas por ano. Então, assim, ó, é uma média bem alta, né? A questão é, o Grêmio tem outras possibilidades. A Adidas mesmo está no mercado e já fez alguns movimentos se oferecendo para o Grêmio. A Nike, a mesma coisa, são as duas empresas, mas até o momento ainda não há um acerto com nenhuma delas, mas a Umbro também quer continuar e já começa a se movimentar. Quero saber de ti, e aí? Continua, sai, não, tá legal, não tá legal? O que tu acha sobre tudo isso? Comenta aqui embaixo. Te inscreve, deixa o like, ativa o sininho de notificações, tô de plantão, qualquer notícia te trago aqui no canal. Esse vídeo em nome de Mr. Jack, aqui ó, na descrição tem um link que te leva diretamente pro site da Mr. Jack. Passa lá, te cadastra, deposita quanto quiser, porque olha a odd pro jogo de hoje aqui ó, sensacional. Dá pra gente fazer a nossa fezinha, dá pra gente brincar e garantir uns pilinhos aí pra gente fazer um churrasquinho legal depois do jogão, né? Então, vem pra Mr. Jack, vem Mr. Jack você também, aposte com responsabilidade. Grande abraço, até a próxima. Tchau!